Saudações, ouvintes e colegas físicos e digitais do NBlastCast. Eu sou o Katayama e eu gosto de cartucho. Fala galera, aqui é o Vini e eu prefiro mídia física, hein? E aí pessoal, aqui é o Victor. Físico ou digital, duas formas de cobrar pela mesma coisa. Tô meio lá, meio cá. Eu vou fazer uma pergunta pra vocês, mídia física ou digital? Cartucho ou download? Qual sua mídia favorita para armazenar seus jogos? No programa de hoje, veremos as vantagens e as desvantagens de cada um desses formatos nas plataformas Nintendo, nossos gostos pessoais e o cenário que nós vemos para o futuro dos games. Afinal de contas, você prefere comprar os joguinhos, ter o cartuchinho, ter a caixinha e tudo mais, ou você prefere a praticidade do download? Então, esse é um papo para depois da musiquinha. Vamos lá! Here we go! Pessoal, eu vou abrir esse podcast fazendo uma perguntinha para os nossos ouvintes e para vocês também, os participantes. A perguntinha é ousada. Deixa eu perguntar. Qual foi a última vez que vocês compraram um jornal de papel, mídia impressa para ler? Qual foi a última vez que vocês compraram um DVD de música? Vocês foram numa loja de disco e compraram um disco, um CD de música para ouvir. E, recentemente, a gente teve umas notícias meio ruins, né? Foi divulgado que aqui no Brasil não vai ter mais produção de discos de Blu-ray, não vai ser mais distribuído vídeo em Blu-ray e DVD. A Microsoft encerrou a produção de jogos em mídia física no Brasil. E a Nintendo acabou de encerrar as lojas digitais do Wii U e do 3DS. Então isso tudo está interligado e isso tudo tem a ver com o programa de hoje. Porque você que gosta de videogame, o jogo tem que chegar no seu console de alguma forma. Antigamente a gente só tinha os cartuchos ou discos, né, para a gente trazer esse negócio, os jogos para nosso console. Mas hoje em dia nós temos o nosso console, ele tem as duas opções. Você pode comprar o jogo em cartuchinho, no caso o Switch tem cartuchinho, ou você baixa ele digital da loja. E cada formato desses tem suas vantagens e desvantagens, né? Então, vocês gostariam de comentar a respeito sobre as suas preferências? Querem fazer uma introdução? Então, galera, eu sou um fã de mídia física. Eu acho que ter o cartuchinho, ter ali, não necessariamente o invólucro, né, que guarda ali a caixinha, porque às vezes, né, você tá viajando, compra fora, daí acaba, né, com limite de peso, de espaço, acaba deixando de lado a caixinha. Eu sei porque eu tenho alguns jogos assim, né, por exemplo, meu Zelda, o Breath of the Wild, eu não tenho a caixinha dele, né, eu tenho só o cartuchinho. Então, assim, eu acho que é uma forma bastante útil de a gente ter os jogos, porque eu tô pensando de um ponto de vista de colecionador, né, me considero um colecionador de jogos, assim, não esses hardcore que tem edições mega ultra especiais, não, obviamente que não, mas eu gosto de ter os jogos que eu gosto de jogar ali, mídia física, sabe, e isso pra mim é uma questão de afeto, uma questão de questão prática mesmo, né? Porque eu tenho ali, e às vezes eu não tô jogando, já zerei Zelda faz muitos anos, mas eu olho ele ali e eu fico feliz, sabe? Eu olho e falo, ah, nossa, tenho Zelda. E a vida segue, sabe? O que acontece é que com a mídia digital, por exemplo, né? Vamos pensar aqui no PC, no Steam, eu tenho 211 jogos na Steam. E, caras, eu nem lembro que eu tenho os jogos. Eu nem faço ideia. Muitas vezes já aconteceu, inclusive, de eu comprar o jogo dobrado. Eu comprei em outra plataforma, daí eu fui ver, eu já tinha o jogo. Então, tendo mídia física, eu consigo, né, alimentar essa minha vontade pessoal aí do colecionador, né, do colecionismo. E questão prática de olhar e falar assim, não, eu sei os jogos que eu tenho, né, porque eu tô contando com eles aqui. E basicamente, eu acho que talvez seja esse o ganho, né? O único problema, no entanto, eu acho, é que a mídia física, ela, no Brasil,
por... Agora ela é vendida oficialmente, né? Mas até pouco tempo atrás não era. Então, ela geralmente ela tende a ser muito, muito, muito mais cara. É, indo ao encontro ao que você falou, Vini, é o seguinte, até para o ouvinte se situar, né? A gente está falando de 2023, né? A era da tecnologia, da influência, onde tudo é digital. Na minha época, sessão idoso agora, minha época, a gente alugava fita. Vai alugar um jogo digital hoje, tem que logar a conta e fica com 7 dias, e aí, pô, você paga um preço ali pelo aluguel da mídia digital, e aí, pô, não é a mesma sensação, né, de abrir a caixinha, sentir o cheiro, ler o manual, né? Todo aquele folclore que tem por conta da caixa. É, eu acho que a experiência de comprar uma mídia física, ela não só é para sua recordação, para sua memória de daqui, sei lá, 12, 15 anos, pegar lá debaixo da cama, na caixa grande, e pegar lá os encartes dos jogos antigos, mostrar para filho, mostrar para sobrinho, até para colegas assim, que ó, na nossa época, lembra como que era? O cartuchão grande com a fita, com a caixa, desculpa, com a caixa em volta, caixas especiais, né? Até as mídias da Nintendo sempre tem aquele Only For, que todo jogo da Nintendo tem. Somente para. Aquilo é o ápice nas caixinhas pra mim. Só tem pra ele. Esquece, você não vai achar em outro. Mídia digital, foi como o Vini falou agora. Você tem no PC, você tem no Xbox, aí você comprou no PlayStation, mas aí você lembra que deixou emprestado sua mídia física com seu amigo, e acabou, você tem 4 vezes o jogo e não sabe. E eu acho que a mídia física, ela tem que existir, mas infelizmente com o tempo as coisas, né, locadora, por exemplo, já não existe mais. Então, mídia física provavelmente daqui a um tempo já vai deixar de existir também. Ou vai diminuir a ponto de ser edição do ano lá, edição de colecionador, caixa do ano, sei lá. Qualquer tipo de edição comemorativa para pagar 6 vezes o valor, que aí você pega no fator emocional da pessoa, né, do comprador, que vai olhar e falar assim, eu quero a caixinha, ponto. Dom rim. Então, eu acho que essa é a tendência, as mídias físicas diminuírem de volume, né, de quantidade, e as mídias digitais dominarem o mercado. Só o preço que continua igual, né? A gente paga R$300 num cartucho de Switch e R$300 na mídia digital. Pelo amor de Deus, né? Não dá. É a mesma coisa que pedir uma pizza metade mussarela e metade Pizza Hut, sei lá. Qualquer sabor caro aí, e a pizzaria te cobra o valor da pizza mais cara. Não pode. Mídia digital é mais barata porque ela não tem a parte física para ser cobrada. Quer dizer, então, que o jogo ele é teoricamente mais barato na mídia física porque ele tem a caixinha e aí o custo tá ali, né? E o custo do cartucho, né? E o frete. Tudo isso está envolvido. Mídia digital, você paga a sua banda larga, não é a Nintendo que paga. Então você baixa com os seus dados, com a sua internet. Você está acessando os servidores deles. Ah, legal, você paga assinatura para eles. Então por que que a mídia digital tem que ser mais cara? Eu acho isso um absurdo. Mas é a tendência, infelizmente. É, caros ouvintes. Eu também lá meio cá. Eu concordo com o Vini quando a questão é... Ah, eu tenho as minhas caixinhas ali dos jogos que eu mais gosto e são lindas e... Quando eu chego, a vontade de abrir ou rasgar o plástico é maravilhoso. Mas às vezes eu canso de ter que ficar trocando cartucho para jogar. E a facilidade de você estar com seu console e apenas selecionar o jogo que você quer jogar. Ah, a praticidade é imensa. Não sei vocês, mas nossa, eu tô meio lá, meio cá e ainda tô indeciso. Bom, então eu vou fazer aqui uma listinha de vantagens e desvantagens que cada, né, que cada mídia tem, né? Vamos começar falando de mídia física, cartuchinho. Bom, uma primeira vantagem que tem é que você já instala o jogo sem precisar de internet, você pode instalar offline. Você comprou um cartuchinho novo, levou ali na praia lá ou na casa de campo que não tem internet, enfiou, espetou no seu Switch, beleza. Essa é uma vantagem específica para quem é jogador da Nintendo, tá no Switch, tá? Porque se você tem um Xbox e um PlayStation, as mídias físicas dele, na maior parte dos casos, jogo grande, é só uma chave que ele baixa o jogo inteirinho da internet. Então, se você não tem internet, você não... o jogo lá, o disco lá, não serve para você instalar o jogo mesmo. O jogo de verdade não tá lá, né? É, a mídia física possibilita troca e venda, você pode emprestar pro amiguinho, você pode vender se não gostar do jogo, você pode vender numa emergência, enjoou do jogo, você vende. Né? A mídia física é imune a fechamento de lojas virtuais. A loja virtual da Nintendo, a Nintendo fechou o shopping? Não importa, você tá com a mídia física lá na caixinha, bonitinho. A mídia física é mais ecológica. Essa vocês estão fazendo, você tá maluco, Cata. Nem a pau. Como é que um negócio que tem caixa, plástico, papel, é mais ecológico que um negócio que é digital puro, né? E a gente vai chegar lá. Eu vou te mostrar que sim, a mídia física é mais ecológica, tá? A mídia física, no caso do Switch, ela poupa espaço na memória do seu console. Se você compra um jogo digital, você tem que baixar ele na memória do seu console ou no seu cartão.
de memória, e isso vai ocupar espaço. Os jogos físicos do Switch, eles já tão, a maior parte do jogo já está contido no cartucho e você precisa de um espaço pequeno no seu console para poder jogar. Então é uma boa vantagem de economia de espaço. E, como o Vini e o Diogo falaram, a mídia física tem a nostalgia e o colecionismo. Você tem aquela fileira de lombadinha vermelha de Switch, de cartucho de Switch e tal. E tem a caixinha, você abre, tudo bonitinho. Isso porque os jogos de hoje são só a caixinha e o cartuchinho lá dentro, né? Eu tô aqui com o meu Pokémon Y, o meu Pokémon Y na mão. Cara, ele tem o cartucho, ele tem a caixinha, tem um manualzinho dentro, né? Não é bem um manualzinho, mas é um folheto do Pokémon XY, com algumas instruções básicas. Tem um catálogo da Fenac, tem um cupom promocional da Miloeta, tem aqui um cupom para você participar do Nintendo Clube. O Nintendo Clube nem existe mais, mas é legal ter isso aqui, sabe? É você lembrar daquela época legal, assim, tal. Que eu ganhei de presente da minha namorada e tudo mais. Pô, super legal, né? Essa lembrança, esse colecionismo físico, né? Já a mídia digital, você tem a vantagem que você tem acesso imediato no lançamento. Por exemplo, Zeldinha novo vai sair. Quem comprar no digital vai comprar na hora que abriu, já tá jogando. Já tá baixando, já tá jogando. Eu que vou fazer questão de comprar o Zeldinha em mídia física, vou ter que esperar a loja me mandar ou eu ir numa loja comprar. E não vai ser no momento de abertura. Vou levar um ou dois, alguns dias a mais do que a galera do digital. Como o Victor falou, digital tem logística mais fácil. Não precisa de estoque, não precisa de vendedor, não precisa de loja, não precisa de caminhão, não precisa de distribuição, não precisa de caixa. Nada, nada, nada. Não estraga a caixa, nada, nada, nada. Não precisa de logística. Ela não ocupa espaço físico na sua casa, você não precisa ter um lugar para guardar os jogos. Você tem, como o Diogo falou, você tem acesso muito mais fácil à sua biblioteca, né? Por exemplo, você quer jogar os jogos, tem um monte de jogo já na memória do seu console, tá lá, facinho, quer trocar de jogo, já pá, já troca, já tá lá. Mídia física não, você tem que levantar, pegar o cartucho e trocar, isso se o cartucho estiver com você. É o que eu falei, às vezes eu tô na hora do almoço, eu quero jogar Switch Sports, deixei o Switch Sports em casa, não dá para jogar, né? A mídia digital tem a vantagem de compartilhamento de conta. Você pode, tipo, ter uma conta que você comprou o jogo e pegar essa conta e botar em vários switches de vários amigos. E eles têm acesso a essa conta que tem o jogo. Então eles podem acessar, desde que não acesse todo mundo ao mesmo tempo, né? O jogo dá pra você, tipo, compartilhar sem precisar. Então, do mesmo jeito que a mídia física, você empresta o cartucho pro seu colega, a mídia digital meio que dá desde que você compartilhe a conta, né? E não tem desgaste, a mídia digital não estraga, não tem desgaste, ela não gasta, ela não ferruja, não fica velha, não pega umidade, não mofa, tem essas vantagens, né? Vocês querem comentar alguns desses pontos que a gente quer, que eu falei, ou vamos abordar um por um, vocês preferem? Vamos falar primeiro da vantagem de estar offline, né? Cartuchinho, o Switch é o último console que ainda faz jogo de mídia física do jeito que deveria ser. É um cartucho, espetou, imediatamente o jogo tá funcionando. Não tem que downloadar, não tem, assim, às vezes tem que fazer uma atualização, tudo, mas se o seu console não tiver na internet, não tem problema. Normalmente o jogo de Switch ele já vem completo no cartucho e dá pra você jogar. Tudo bem que tem uns tipo Pokémon Scarlet Violet que vem bugadão, né? A versão que tá no cartucho. Você precisa do DLC pra consertar. O DLC não, você precisa do update pra consertar o jogo. Mas na maior parte dos casos dos jogos da Nintendo, ela é muito boa, né? Isso é uma vantagem legal, né, gente? Olha, eu gosto bastante dessa praticidade. Mas assim, só pensando, Cata, eu só vou complementar uma reflexão aqui, já adiantando, não sei, tava na. Né, a gente pensar em discutir isso, né? Falando isso em voz alta, né? Você foi listando, eu fui pensando aqui, ouvindo, acompanhando. Nessa lógica, não tinha que ser mais barato por causa da logística, né? E coisa e tal, armazenamento. Então a mídia digital não deveria ser mais barata? Parando pra pensar? Entendeu? Sabe? Porque, pô, cara. Deixa eu te falar uma coisa. As empresas aéreas no Brasil não deixam mais de você despachar bagagem despachada. Antigamente estava incluso, né? Você viaja assim, ó, agora a gente vai cobrar a parte, a bagagem despachada, porque vai ficar mais barata a passagem aérea. Você viu alguma passagem aérea ficando mais barata?
Ficou nada. As empresas, cara, se elas vêem uma oportunidade de lucrar mais ainda, ela lucra mais ainda, sacou? Não tem essa de, ah, pô, já que eu não tenho custo de logística, eu vou baratear o preço. Que baratear o quê, meu? Verdade, até porque empaca, né? A mídia física, teoricamente, ela seria... Ficaria ali represada porque ela não vai sair. Ela é, sei lá, 50% mais cara. A bem da verdade, agora vamos ser justos. A galera do PC, pelo fato... O PC morreu, a mídia física, tá? Quase, a mídia física de jogador de PC é menos de 1% do mercado de jogos para PC. É nada. 99% dos jogos de PC são digital, né? E assim, no PC é verdade que pelo fato da mídia ter ficado digital, lá ficou mais barato. Tá? Muitas vezes tem promoção no Steam, você pega o jogo de graça na Epic e tudo mais, né? Nos consoles, Xbox e PlayStation, também a mídia digital, vira e mexe, depois que o jogo pega uma idade, ele vai ficando mais barato, tem promoção, não sei o quê. No caso da Nintendo, aí a Nintendo não baixa o preço, cara. Eu até conto como piada, mas quando saiu o meu Switch, quando eu comprei meu Switch, falei, esse Mario Kart tá caro, hein? Quando baixar o preço, eu compro. Até hoje eu não comprei. Eu peguei um cartuchinho emprestado pra jogar, tudo, mas assim, comprar novinho? Não, eu peguei um usado, meu. Porque na Nintendo, especificamente, a mídia digital não baixa, cara. Entendeu? Porque nos outros consoles baixa, no PC baixa. Eles tinham que repassar a economia de logística pro consumidor, né? Deveriam, né? Mas pra que vão fazer isso se vende pra caramba? Mas vocês não acham que um próximo Switch ou uma próxima geração, a Nintendo não vem toda digital, não? Porque a gente já vê os Xbox, né? Que você antes tinha com opção de leitor e sem leitor. PS com leitor e sem leitor. Aí agora totalmente sem leitor. E aí? É, tô achando que existe um risco real do próximo console Nintendo. Não só o Nintendo, mas também o Xbox e o PlayStation. Não vim mais com leitor de mídia física, não, viu? Inclusive, todo mundo aqui tem um console que só aceita a mídia digital. Esse console se chama celular. O seu celular, não existe jogo de mídia física pro seu celular. Todos os jogos do seu celular são mídia digital. E se pá o PC também, arrisco dizer que o PC também, ninguém aqui mais compra mídia física pra PC, não. É, não tem mais drive de leitor de CD, DVD, Blu-ray no computador, isso é muito difícil. Então, meu amigo, então, o PC e o celular já aderiram à mídia 100% digital. Os consoles, eu acredito que já estão indo para esse caminho também. E tem um ponto aqui, Cata, que eu gostaria até de colocar pro ouvinte, não sei se vocês estão familiarizados, vocês aqui do podcast, que mesmo jogo mídia física sai incompleto. Tem o famoso patch do dia 1, né? Pokémon Brilliant Diamond Shining Pearl, inclusive, é o clássico exemplo mais recente que tem. O jogo no cartucho não tem a tela de início, não tem a tela de abertura, não tem os créditos. A trilha sonora é da época do desenvolvimento. No dia 1, teve um patch para corrigir, colocar lá a tela de entrada. Eu vi vídeos, né, na própria internet sobre a abertura do jogo na versão sem o patch. Dentro do jogo, para quem entende mais de tecnologia de programação, tem um flagzinho lá, o que você marca sim ou não. Se é a versão Brilliant Diamond ou se é a versão Shining Pearl. Então, tanto faz a cópia que você tem na mão. Internamente, o jogo pode marcar qualquer uma delas. Assim, isso é... Desculpe o termo, é ridículo. Uma mídia física incompleta que você precisa de um patch no primeiro dia de lançamento para poder ter a experiência completa. E detalhe, daqui a alguns anos o eShop, quando fechar, não tem como baixar mais. Se comprar a mídia física e não tiver o jogo já com os dados salvo no seu Switch, formatou, esquece. Não baixa mais. E aí vai ficar com o jogo pela metade, a experiência vai ser comprometida, né? E me dói falar isso, porque assim, são jogos importantes. E isso pode ser uma tendência até os jogos saírem incompletos. Porque falar é digital mesmo, a gente libera uma parte do jogo, né? Com aquela promessa de updates futuros, Mario Strikers tá aí. Lançaram um jogo completamente sem conteúdo para depois ir adicionando. Mídia física, mídia digital, quando tiver uma coisa só, que talvez seja essa tendência, eu acho que vai ser pior para o consumidor e melhor para o comerciante, para quem vende. Que a gente vai pagar mais caro ou até o mesmo preço por um produto que está incompleto e a gente não tem nem o que pegar. Ele não é tátil, a gente não consegue manusear aquele jogo. É simplesmente um arquivo que a gente baixa e fica lá na memória. Eu acho isso meio estranho, assim. Sei lá, eu sou das antigas, eu gosto de abrir o cartucho e cheirar, assim, ó. Dar aquela fungada no cartucho, assoprar quando não funciona. Que é delay. Assoprou, funciona. Filme do Mario já falou isso. É só dar uma sopradinha que funciona.
Acabou. Você vai soprar a mídia digital, vai quebrar o console. Não tem como. Esse negócio do Day One Patch, cara, é um mal dos consoles que tem internet, né? Porque antigamente que era bom, você vê, jogo de cartucho de 3DS já vem com o jogo inteirão. De cartucho de DS já vem com o jogo inteirão. De 64, de Super Nintendo, de Game Boy, de Nintendinho. Vem, o jogo já vem completão já. Tá, 3DS nem tanto, vai. Porque o Pokémon Y mesmo, ele veio bugadinho. Mas, assim, dos consoles pré-internet, que são cartucho, o jogo já vem inteirão, tá, sabe? Não tem... Vê se o jogo de 64 precisa ficar dando update, não precisa nada. É, e tem outra coisa, né? Qual é o sentido de ter uma DLC, que a tradução é Downloadable Content, conteúdo baixável? Se o jogo inteiro é baixável, mas vai baixar o que a mais? É igual. DLC, o termo agora, ele não é mais usado ao pé da letra. Não é mais um conteúdo baixável. É conteúdo extra. Então teria que ser Extra Content. EC, não DLC. Tinha que ser EC. Conteúdo extra. E acabou. Agora, uma coisa que me incomoda na mídia digital é a seguinte. É que você não... Quando você compra um jogo na mídia digital, você não está comprando a propriedade do jogo. Você não está comprando o jogo. Você está comprando o direito de usar o jogo enquanto o servidor dele estiver aberto para você baixar. Se a loja digital fechou, meu amigo, você não tem o que fazer. Ah, Cata, mas eu peguei... Antes da loja fechar, eu baixei o jogo e guardei aqui no meu HD. É, mas se o teu HD, se o teu cartão de memória falhar, tchau, tchau, meu amigo. Você perdeu. Então, ele só tá lá enquanto enquanto a empresa deixa você... Por exemplo, os jogos que estão no Steam lá. No Steam, tá tudo bonitinho, tá lá, beleza, eu baixo quando quiser. Se a Steam resolveu, olha, gente, eu fali de repente, vou fechar o servidor, lascou. Ou então Apocalipse Zumbi. É. Tudo bem com o Steam. É. O Steam é um caso meio extremo, né? Porque eu acho difícil fechar. Mas, por exemplo, assim, recentemente, as eShops do 3DS do Wii U não fecharam a venda, né? Não pode vender mais. Ah, Cata, mas tá tranquilão, porque apesar de não comprar jogo novo, eu posso pegar os jogos que eu já comprei e ir lá e baixar. Só que a Nintendo já avisou que uma hora o servidor de download vai fechar também, porque manter servidor é caro. Caro. Custa caro, muito caro. Então, mas, né, por enquanto não tem previsão de fechar. Assim, a loja física do Wii já fechou faz tempo, certo? Mas assim, ainda dá pra assim, baixar os jogos que você comprou e tal. Mas devo lembrar vocês que em março de 2022, o servidor de downloads do Wii fechou. Do nada, assim, ó, a gente entrou em manutenção. Entrou em manutenção e fechou. Não deu mais sinal. Ficou 4 meses fechado. 4 meses. Aí eu pensei assim, pô, lascou, né? Já era o que eu comprei no Wii, não tem mais como, né? O que tá no meu HD tá, o que não tá, eu não baixei, já era. Aí depois de 4 meses voltou, ó, voltamos, né? Era só uma manutenção, beleza, beleza, e voltou. A Nintendo não fez muito alarde com relação a isso. Mas e se não voltasse? E se de repente eles fecham, gente, eu fechei e agora é pra sempre, tá? Devem ter realocado pra algum outro servidor menor, viram que o fluxo aguenta num servidor menor, não tinha tanta gente baixando como na era de ouro do Wii, né? Ali dos 2006, 2009, e falaram, esse servidor novo aguenta. Eu tô imaginando aqui pelo tempo que ficou, né? Pra testar tudo mais, teste de estresse, né, que a gente chama. O servidor menor aguentou, libera pro pessoal que tava baixando. E tá aí até hoje, meu Wii tá ali. Então, assim, ele tem um problema de tipo, você não é realmente dono da coisa, você só tá alugando o direito de baixar ele enquanto tiver servidor, né? E depois que fechou, você que lute pra manter o negócio. Ah, Cata, mas jogo de mídia física também não garante, porque o cartucho estraga, né? Verdade, só que pra um cartucho estragar, meu amigo, cartucho que nem esse da Nintendo, Switch, esse aí pra estragar, meu, você tem que ter muita vontade de estragar o cartucho, tá? Eu tenho um cartucho aqui do Game Boy, da época do Game Boy, que tá funcionando, tá tinindo ainda. É, depende de você saber guardar ele bem. É, nessa questão de digital, Cata, entra também a questão da capacidade, né? Hoje em dia a gente tem um OLED com 64 GB. Você tendo que comprar expansão, enquanto os concorrentes já vêm com 500 GB, 1 TB, já visando essa parte digital, né? Espero que a Nintendo vise isso também. Ah, eu queria explicar um ponto que eu falei. Lembra que eu falei pra vocês que a mídia física é mais ecológica que a mídia digital? Vocês devem estar achando que eu tô doido? Então, eu fiz um estudo sobre isso, tá? Assim, pô, mídia física, lógico que a pegada de carbono dela é maior, cara, tá? Porque o cara tem que fazer uma caixa, tem que fazer um manual, tem que fazer um papel, tem que fazer um disco, tem que fazer um cartucho, isso aí tem pegada, né? Nunca que vai poluir menos que um negócio que é puramente digital. Ah, é? Acontece que, para ter um servidor
para você baixar o jogo digital, esse servidor tem que estar disponível 24 horas por dia, o tempo todo, certo? Concorda? Para você baixar, certo? E aí a empresa tem que ficar mantendo isso por décadas. E ele tem que deixar esse servidor aberto 24 horas por dia, porque a empresa não tem como adivinhar a hora que você vai... Então, mesmo que não esteja ninguém baixando, sei lá, o Zelda lá no servidor, a empresa não tem como saber a hora que alguém vai lá baixar. Então, tem que manter o servidor funcionando o tempo todo. E acontece que esses servidores que hospedam o serviço de download, a maioria deles estão hospedado em países que usam energia nuclear e energia de carvão para manter a eletricidade, sabia? Então, para você, o custo de você manter o servidor 20, um servidor, que é um negócio pesado, com muita capacidade de processamento e armazenamento para atender o mundo todo, num lugar que tem usina nuclear ou usina de carvão, tem um estudo que ele dá uma pegada de carbono muito, mas muito maior do que você fabricar o cartucho físico. Eu sei que eu não tenho esses dados para cartucho, mas eu tenho para música, tá? Se você ouvir uma música 26 vezes em CD, CD físico mesmo, impresso, disco, 26 vezes que você ouviu a música, você já tá com menos pegada de carbono que você ouvir no Spotify, que eu ouvi ele em mídia digital. Nossa, 26 vezes, dois dias? 26 vezes. Uma música. Então, eu não tenho esse dado para videogame, mas fato é que você... Assim, o cartucho foi produzido, ele produziu, você comprou na loja, botou na tua prateleira, ele tá lá, a pegada de carbono dele é fixa. A pegada de carbono de um jogo digital, ela fica comendo até a Nintendo falar, ó, vou fechar o servidor. Aí todo mundo reclama, ah, nossa, tá fechando o servidor. Só que isso aí tá consumindo energia, num país que usa energia nuclear para manter o servidor. Interessante. É bem complicado. Não. Então, você vê coisa, né? Agora, jogo digital é uma coisa cômoda, né? Você tá deitadão na cama. Ah, pô, agora eu quero... Pô, agora deu vontade de jogar Mario Kart. Você pega... Eu tenho que levantar da cama e ir na sala pra pegar o cartucho do Mario Kart. Que eu comprei o usado, né? Tá lá. Se você tiver ele digital, não. Você simplesmente troca de jogo, pô, tá lá. Belezinha, o Mario Kart, né? Então, ele é cômodo, a digital. Tem uma amiga minha, pra não expor ela, eu vou inventar um nome fictício, tá? A Juliana. Ela anda com um monte de cartucho num case de cartucho, cara. Ela anda com, tipo, uma fortuna de R$1 milhão em cartucho na mochila dela, entendeu? E o nome não, cara, pois esse negócio, a mochila dela foi roubada, cara. Ela vai perder todos os jogos dela ao mesmo tempo. Aí eu tenho medo de que isso aconteça e eu não levo cartucho comigo, eu levo um ou dois só. Então, tô lá na hora do almoço, pô, deu vontade de jogar Just Dance, eu ponho cartucho. Pô, mas agora eu quero, sei lá, jogar Pokémon. E eu não tô com cartucho Pokémon, simplesmente eu não posso jogar. Eu não saio com os meus cartuchos de casa, assim, só se ele tá já no, né, dentro do ali no espacinho, né, e coisa e tal. Mas eu tava pensando aqui, né, enquanto a gente tava falando e tal, etc, eu tava pesquisando alguns dados e ó que interessante, né? Em 2022, 72% dos jogos foram vendidos via digital, né? Enquanto que o resto, os 28%, em mídia física. E, então, nossa, tem uma grande maioria de pessoas que consomem. Mas, ao mesmo tempo, em 2022, nos Estados Unidos, não, perdão, no Reino Unido, o que gerou mais receita em questão física, né, de item físico, comparando jogo de Nintendo Switch, álbum de vinil, jogo de PlayStation 4 e PlayStation 5, CD, DVD, Blu-ray, Xbox, PC, o que mais vendeu de todos em termos de, né, de receita foi Nintendo Switch, foi, né, cartuchos de Switch, e isso ele já tinha sido maior em 2021. Então, em 2022, continuou sendo maior e, assim, com uma ampla vantagem em relação ao segundo colocado, que são álbuns de vinil. Então, eu não sei, é interessante pensar como mesmo a grande maioria das pessoas, né, estarem comprando mídia digital, ainda tem uma proporção bem grande de gente que compra mídia física, né? Eu acho que é um troço, assim, muito legal de ver, até por uma questão de entender a comunidade, né? A comunidade gamer de Nintendo, que privilegia bastante ter mídia física, né? Eu consigo ver, assim, eu tenho outros consoles, eu tenho, principalmente, né, o PlayStation 5, e eu vejo que a grande maioria dos meus amigos compra mídia digital, e é isso aí. E enquanto, né, que, assim, a galera que tem o Switch, né, eu sempre dou aula, meus alunos têm, e aí eles falam, né, que compram o jogo, tem a mídia física, ficam guardando e coisa e tal.
Então, é interessante pensar, né? Como essa questão da cultura dos jogos tem a ver bastante com o console em específico, né? Sim. O engraçado é que, assim, no Switch, eu tenho preferência em comprar jogo em mídia física, né? Tanto que o Vini e eu, a gente comentou no episódio de Octopath, que nós dois temos o Octopath Traveler em mídia física, e foi mó perrengue pra achar o cartucho dele, sacou? Nossa, sim. Eu fiz questão. O Zeldinha também, eu faço questão de comprar em mídia física, os Pokémon, tudo. Pokémon, por um caso específico, porque Pokémon não desvaloriza, ele sempre, né, é um jogos procurados e tal. Então eu gosto de ter aquela coleçãozinha do Switch, aquela lombada vermelha, bonitinha. No Xbox, só tem uma série de jogo que eu compro em mídia física, que é o Forza. Os Forza Horizon e o Forza Motorsport. Todos o resto, ou eu jogo pelo Game Pass ou eu jogo digital. Por que eu compro Forza em mídia física? Porque Forza sai do Game Pass. Por causa do licenciamento dos carros, de tempos em tempos ele tem que sair da loja e tem que sair do Game Pass. Então, Forza, eu faço questão de comprar em mídia física. No PlayStation 5 eu não compro nada em mídia física, nada. Todos os meus jogos de PlayStation são digital. Então é curioso, porque o Switch eu me sinto muito mais vontade de colecionar o jogo em mídia física do que nos outros consoles. Por quê? Porque o Switch eu acho que é o jogo de mídia física do jeito que ele tem que ser. Ele é um cartucho, você espeta, o jogo tá na memória dele, ele não baixa nada, tipo, ou baixa pouquíssima coisa e o jogo já tá lá. Do jeito que tem que ser, funciona. Ele simplesmente funciona na hora, ele não ocupa espaço na memória, porque o jogo do Xbox, do PlayStation, você compra um jogo em mídia em disco, põe ele lá, ele instala o jogo inteiro na sua HD, então ele não economiza espaço no seu de armazenamento do seu console. Sabe, o Switch eu vejo que ele é o jogo de mídia física como tem que ser. Quando não, você compra o CD de Xbox, vem 3 GB e ele vai baixar ainda 17, né? Ainda tem isso. É bem comum, aliás. É. E outro ponto, Kata, não sei vocês, mas aí eu levanto um ponto aqui pra gente discutir também, que temos o problema do Brasil, né? A disponibilidade, eu acho que, de mídia física, principalmente para Nintendo Switch aqui, eu acho muito escasso. Muitas vezes a gente tem que importar ou, não sei, recorrer a amigos fora do país para poder trazer. Ainda que foi bom que recentemente a Nintendo passou a distribuir mídia física no Brasil, que eu considero uma vitória, né? Quando eu posso, eu compro pelo canal oficial da Nintendo, eu compro mídia física oficial da Nintendo. Por quê? Como é que você sinaliza pra Nintendo que vale a pena distribuir no Brasil? É você comprando dela, meu. Se ninguém comprar do canal oficial, a Nintendo vai falar, pô, o brasileiro não compra e vai encerrar as vendas oficiais aqui. Então, sempre que eu posso, eu faço questão de comprar pelo canal oficial. O que pega também nessa questão de mídia física, que até é o quê? Eu não sei se os colegas de podcast, se o ouvinte vai concordar, é o valor. Quantos impostos já foram colocados sobre essa mídia física? Diferente, por exemplo, dos Estados Unidos, que você pega o produto na prateleira, $60. Ele tem 10% de imposto, então você vai pagar $66 no caixa. Acabou. Aqui você paga R$300, mas qual é o valor de imposto sobre esses R$300 que você está pagando? É um absurdo. É um absurdo. E isso acaba afastando consumidores da Nintendo, porque se você pega em comparação com as outras empresas, como Microsoft e Sony, que já estão amplamente difundidas aqui no Brasil, talvez a Sony, por conta da pirataria na época do PlayStation 2, Xbox 360, dos DVD 8 na feira, né? Aquelas coisas que todo mundo conhece. A pirataria reinou. A Nintendo, ela não, ela tem pirataria, claro, como toda empresa, mas as outras empresas, elas estão mais difundidas. Então você olha o preço do jogo na loja da Sony ou da Microsoft, e você olha o preço no jogo da Nintendo. Katema comentou isso agora há pouco. O jogo é muito mais caro, ele não abaixa o valor. Breath of the Wild tem 6 anos. É o título de lançamento do Switch. Mario Odyssey tem a mesma coisa. E o jogo continua caro. Nas outras isso não acontece. Então, o valor que é cobrado pelas mídias físicas da Nintendo no Brasil é superior. E o poder de compra do brasileiro é inferior. A gente não consegue comprar da mesma forma que eles cobram. Pra ter Nintendo no Brasil, ou você é muito fã, e aí abre na eShop, promoção na eShop do México. Ah, tá com promoção na eShop do Azerbaijão. Ah, vamos lá. Ah, o americano hoje tá da hora, vamos lá, o IOF tá bom. Agora, você olha dos outros, é o preço ok. A gente tem que ficar garimpando pra poder comprar. Ou então, já que você não garimpa, você tem muito dinheiro. Aí é muito dinheiro mesmo, é rico, milionário. Que aí pode comprar sem olhar quanto custa. Vai pagar ali no Tears of the Kingdom, vai comprar 2.
ou através dos vouchers lá, né? Que é uma outra palhaçada também. É, o truque do jogo digital é você trocar o país para um país que tá mais barato. Tem uma galera que tá comprando na Argentina, né? Os jogos, né? Mas o truque da mídia física também tem seus truques, assim. Eu, por exemplo, o Mario Kart, que eu me recusei a pagar o preço cheio, comprei usado. O Pokémon Sword, que eu fiquei em dúvida, pô, será que eu vou gostar desse Pokémon, né? Ouvi falar tão mal, não sei, eu vou arriscar. Comprei usado também e adorei o jogo. Acho que o meu Mario teve alguns jogos, outros jogos que eu comprei usado. Tipo, quer saber um que só existe em mídia física e eu comprei usado e foi mó bom? O Ring Fit Adventure. Ring Fit Adventure, alguns jogos do Switch não tem como ele ser mídia digital. Ó, Ring Fit Adventure não dá, Nintendo Labo não dá, Mario Kart Live não dá, eu tenho todos eles. E esses tem que ser mídia física, não tem jeito. Então, alguns deles, como por exemplo o Ring Fit, que eu achei muito caro, eu esperei pra comprar usado. Aí um cara me vendeu baratinho, porque ele tinha perdido o negócio de perna, o negócio de amarrar na perna, né? Aí sabe o que eu fiz? Pra amarrar o Joy-Con na minha perna, eu passei fita. Eu amarrei com fita adesiva. Peguei uma fita, assim, amarrei. Aí é legal que quando você tira o Joy-Con, você ganha uma depilação na perna também. É, professor Pardal. Meu Deus, olha essa. O jogo não, mas depois, Ring Fit Adventure é um rim. Na depilação, um rim. Mas depois eu comprei o Switch Sport físico também. O Switch Sport vem com a cinta também de perna. Aí beleza. Agora, hoje em dia, eu uso a cinta do Switch Sport pra jogar o Ring Fit. Então ficou tudo certo. E curiosidade, o Wii Sports, já fala Sports, já viu o Wii na cabeça. O Switch Sports, mídia digital, não vem com acessório. Vem, pô, o meu tem. Mídia digital vem com acessório? Ah, não, digital não, físico. Ah, físico. Entendeu? Mídia física vem com acessório. Ah, pensei que você tava falando da mídia física. Não, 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 mídia digital dele não vem. É, então, o digital como é que ele vai vir? Você vai baixar a cinta do... entendeu? É um pouco negativo. Vai fazer o download da cinta. Mas quanto custa a mídia física? Não é mais caro por conta do acessório? Ah, eu não sei, eu paguei caro sim. Mas é que eu comprei no lançamento, né? Hoje acho que tá 200, né? Pelo menos no Brasil, mídia digital está 200. Eu não sei se a física acompanha. Eu paguei mais caro que 200. Paguei mais caro. É 299. 299? 299. Acabei de ver aqui. Aí você tá pagando a cinta também. Ah, mas é bonitinho, vai. Você fala assim, ó, eu tenho aqui o Switch Sport, mas eu tenho com a cinta, eu tenho na caixinha, bonitinho. Aquele lance do colecionismo, saca? Ah, sim, claro. Que nem tem na época do Wii, né? O Wii Remote personalizado. Mesma coisa. O Mario Kart Live, cara. O Mario Kart Live é aquele Mario Kart que tem os carrinhos de controle remoto do Mario. Tem um do Mario e do Luigi. E é um jogo que é mais legal você ver ele. Mesmo que você não esteja jogando, ele fica parado. Mas você vê os cards. É mó bonitinho, cara. É mó da hora você colecionar, sabe? Tem um fator de coleção, mas é mais caro, né? Tem que ter uma grana pra isso. E aí entra na questão, né, cara? Tu falou aí do teu Mario Kart que tu comprou já usado, e a mídia digital, a gente não vende, a gente não compra usado. Exatamente, a mídia digital tem esse problema, que você não pode emprestar... Bom, poder pode compartilhando conta, né? Mas você não pode revender, e nem comprar nem vender usado, e aí lascou. Usado só a mídia física. Pois é. Quando você compra ele físico, ele é seu, independente do que aconteça, você pagou por aquilo pra escutar e pra ver. Quando você compra ele digital, como o Kata mencionou, você comprou os direitos de utilizar aquele jogo. Então assim, ele não é completamente seu. Você vai ter que aceitar aquilo que a empresa vai botar pra você. Então se ela quiser tirar aquela música e botar outra, não é teu jogo, garoto. Sabe? Tu vai escutar isso agora e pronto. Exatamente. Quando você compra um negócio digital, ele não exatamente é seu. Você tá comprando meio que o direito de jogar aquela hora lá, entendeu? Eu acho que o principal problema da mídia digital, assim, ela é prática, ela é fácil, né? Ela traz uma série de vantagens e coisa e tal. Só que eu acho que, para mim, o principal problema mesmo é a gente ficar dependendo, né, da boa vontade, né, da distribuidora, da empresa e coisa e tal, em continuar mantendo o jogo. Eu acho que, assim, com uma pessoa que gosta de jogos, né, e que gosta de manter um histórico dos jogos, né, que os jogos não sejam perdidos, não sejam, né, esquecidos e coisa e tal, eu acho que a mídia digital, ela é muito perigosa, porque é isso, eles fecham ali a eShop, né, do 3DS, do Wii, do Wii U, e aí aqui esses jogos que tem só para essas plataformas. Se a pessoa, quem vai conseguir jogar? Ou quem já tiver comprado e já tiver baixado, ou o cara que tem a mídia física, entende? Então acaba que vira um fóssil, vira uma situação muito, muito estranha, gente. Porque
tem, mas não tem, sabe? Porque onde que tá isso, né? Fica preso na mídia física. Então, e se não tiver mais, né? E se der uma louca e falar, ah, eu vou deletar esse jogo. Porque assim, você pensa, ah, nossa, não, isso é impossível. Não é impossível, gente. Aconteceu um caso bastante recente com animações, se eu não me engano, da HBO, que eles falaram assim, ah, não vamos renovar mais, e a gente não vai manter mais, e não vai estar disponível no streaming, e muitas animações se perderam. Você imagina fazer uma série inteira, todos os milhões envolvidos em fazer uma série, e essa série, ela deixa de existir e não tem mais lugar nenhum, porque não tem mais DVD, então tá só na rede online, né? Tá só no servidor. Mas o servidor deleta, e aí perdeu? Imagina a dor de você não conseguir mais ver algo, jogar algo, porque simplesmente se perdeu. Sim, isso vale pra filme e música também, cara. Os filmes favoritos, os meus filmes favoritos, séries favoritas, eu tenho eles em Blu-ray aqui. Porque, por exemplo, eu tenho em CD Blu-ray o Cosmos do Carl Sagan, cara. Ele tava na Netflix por um tempo, mas sumiu, não tem mais. Simplesmente, né, não tem mais como. Como é que você faz pra ver ele de forma oficial? Ele tá no YouTube até o dono do canal tomar um strike e ser obrigado a tirar. E aí? Ainda bem que eu tenho ele em DVD e Blu-ray aqui. E outra coisa, voltando para videogames, né? Vamos supor que você comprou hoje um console que só tinha mídia digital, que não tinha mídia física. São vários consoles. Por exemplo, o Zeebo. Você ganhou um Zeebo, né? Console brasileiro. Né? Raridade e tal, vou pôr na minha coleção. Se esse Zeebo não tá com biblioteca de jogos na memória dele, lascou, porque você não tem como comprar. Ah, então, pô, e agora? Mas não tem. Você tem um console sem jogo nenhum. Mesma coisa se comprar um Ouya. É. Então, esse negócio, eu acho que no futuro, eu acho que na próxima geração, a gente já tem um risco real dos consoles já não terem mais a possibilidade de mídia física. E eu acho isso temerário, porque se você fica só na mídia digital, você tá literalmente na mão das empresas. Se ela decidir que você não vai mais baixar jogo, você não vai mais baixar jogo. E aí, Cata, um ponto adicional nisso, até pro ouvinte ver se concorda, que é o seguinte. Hoje, do ritmo que as coisas estão acelerados, no 200cc do Mario Kart, você não quer mais ter tempo de mídia física, de ir na loja, comprar, esperar chegar, correio, Sedex, pacote saiu pra entrega, demora 6 dias pra chegar. E aí você, pô, liberou na loja. Tem gente que troca iShop e usa o australiano, porque tá 12 horas na frente. Então, dia 10, já é dia 11, porque lá já é 11 horas da manhã, 10 horas da manhã, dependendo da diferença de horário da Austrália que você colocar. Então, o lançamento, ele não é mais no dia 11, ele é no dia 10 pra mim. Eu tô jogando antes. E isso, assim, do jeito que o ritmo tá acelerado, mais e mais pessoas vão começar a baixar jogos. E, antigamente, acho que o pessoal mais antigo vai lembrar, o HD do computador era de quantos megas? Espaço físico, hoje, não é mais, teoricamente, um problema. Pro Switch, talvez, porque ele tem uma memória limitada, nativa, e as opções de micro SD não chegam, né, muito altas, assim, para que não comprometa desempenho. Acho que é 512, né? 512 GB, que o Switch lê bem. Um tera, ele já não dá conta. O sistema já não... Eu não sei, posso estar falando besteira, mas eu acho que é 512 GB. E é isso, olha, 512 GB a mais. Os consoles Play 5, o Series, né, da Microsoft, já vem com isso de modelo e tem poder 1 tera. Os jogos do Switch são menores, né? Por conta das adaptações de gráfico e tudo mais. Mas espaço hoje já não é mais um problema, que nem era 10, 15 anos atrás. Então, a cada vez mais a mídia digital, ela vai substituir a física, ela vai proporcionar mais agilidade, acesso imediato ao jogo e o fator pré-venda, né? Pré-venda de mídia digital é o clássico, que você baixa o jogo e fica lá vendo se já pode jogar. Vendo se algum estagiário não marcou direitinho o campinho lá pra deixar nós não jogar e fica lá. Eu, pelo menos, faço isso. Todo dia que eu baixo o jogo, eu fico tentando abrir. Pra ver se dá pra jogar. Porque vai que um dia o estagiário esqueceu e mudou lá e deixou nós jogar. Acabou. Vaza geral. Aí chama o Mario, que aí o encanamento tá a rio. Isso, né? A mídia digital, ela também contribui pra vazamento. Porque mídia digital é mais fácil, do ponto de vista técnico, de ser copiada por um computador do que a mídia física, que você tem que ter o leitor, tem que ter o programa que extrai, não corrompe, não brica, né, que nem a gente chama. Mídia digital já tá na memória do console, os arquivos já estão lá. A gente sabe, por exemplo, no Pokémon Unite, que algum personagem vai sair porque eles já injetam código antes.
com a mídia digital é o código todo. Vaza trechos de código, né? Vaza o jogo todo, screenshots, arquivos de áudio. Então a gente tem essa questão de segurança também da mídia digital super comprometedora para as empresas. Imagina, o jogo lança daqui a uma semana, ele deixa você baixar, e aí, misteriosamente, prints e vídeos curtos de 30 segundos que o Switch deixa você gravar começam a popar na internet. Do nada, assim, acabou seu jogo. Tem gente que não vai comprar por conta do vazamento, que é o que a mídia digital influencia mais do que a física nesse caso. Agora, se a mídia digital você já está na mão das empresas para poder jogar e tudo mal, tem um nível pior ainda, que é a mídia por streaming, cara. Jogo por streaming, tá bom que ele é prático, ele é beleza, ele é imune esse negócio do cara fazer data mining, ele é imune o cara copiar, mas você tá 100% na mão da empresa. Pergunta pros jogadores de Stadia como é que eles fazem pra jogar agora. Lasco, simplesmente, na hora que a empresa virar e falar, ó, eu fechei, acabou teu acesso definitivamente ao jogo, você não tem nada, nenhuma possibilidade pra jogar. E esse eu acho que é um cenário apocalíptico, assim, é uma coisa que a mídia por streaming é super legal, eu uso bastante no Xbox, né, o xCloud e tudo, mas em termos de preservacionismo ela é super temerária. O Stadia nem usa mais, né, e foi em janeiro desse ano que fecharam os serviços. Pois é, então, eu tô falando, pergunta pro jogador de Stadia como é que ele faz pra jogar, não joga, não tem como. Assinou o Game Pass agora. É, eu assino o Game Pass, eu jogo bastante no xCloud. O xCloud é muito bom, realmente, na hora do almoço. Eu quero jogar, sei lá, Deathloop, né? Eu não preciso baixar o Deathloop inteiro no meu celular pra jogar. Eu jogo por streaming lá, belezinha, 5G, legal. Mas ele não retém nada do jogo pra mim, então se eu quiser preservar aquele jogo, não tem como. Mas ficamos a mercê das empresas. Quando não estamos, né, Game Freak? Por isso que antigamente que era bom, meu. Eu pego aqui meu cartucho de Pokémon Trading Card Game, eu dou aquela sopradona nele, enfio no meu Game Boy, ó, e funciona que beleza, cara. É mágico, né? Não funciona. Oxi. Dá aquele assoprão insta, aparece o N64 rodando. Bonitinho ali. Nada aconteceu. Bom, então, senhores, assim, sobre o futuro, né? Eu imagino que num futuro não muito distante, eu acho que os consoles, a tendência deles é não ter mais a mídia física, porque as empresas lucram muito mais com a mídia digital, muito mais fácil, não tem que pagar distribuidor, lojista, não tem que fazer nada físico. É uma beleza, você controla as vendas, é só vantagem para as empresas, né? A mídia digital. E a mídia física vai ser cada vez menos, cada vez menos, cada vez menos. Então quer dizer que a mídia física morreu? Eu comecei o programa perguntando, né? Quando foi a última vez que você comprou um jornal impresso? Quando foi a última vez que você comprou um DVD de música, certo? Mas olha só, tem um porém. Se você quiser comprar um jornal hoje, ainda tem. Você pode ir lá e comprar. Você quer comprar um CD? Ainda tem. Existem lugares vendendo CD. Então olha só que curioso. Apesar de a gente não consumir mais, ainda tem consumo suficiente para essas mídias ainda existirem. O jornal impresso, o CD de música, o Blu-ray de filme, o DVD de filme. Então eu imagino que num futuro, a mídia de videogame digital, ela não vai desaparecer totalmente. Eu acredito que empresas como a Limited Run vão continuar lançando mídias para consoles que tenham possibilidade de ler mídia, né? Pô, eles lançaram Shantae para Game Boy, tô doido pra achar um pra comprar. Eles relançaram a coleção de Vales pra Mega Drive também. Nossa, excelente, né? E eles estão sempre lançando edições especiais de jogos pra consoles antigos, ou até mesmo consoles modernos, que vem sempre com uma coisinha a mais, uma estatuazinha, um boneco, tudo. A Ju tem uma coleção de Vales linda, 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 em mídia física, que vem a estatuazinha da personagem principal, da Yuko. E então eu acho que no futuro a mídia digital a mídia física de videogame vai ser um nicho, mas eu ainda acho que ela vai existir. Vai ser caríssimo, vai ser coisa voltada para colecionador, vai ser caro, mas desaparecer eu acho que nunca vai desaparecer. Eu acho que as empresas vão continuar fazendo cartuchos repro ou fazendo relançamento de jogos voltados para o público nostálgico e sempre vai atender aquele público colecionista. É o retro, né? Retro games que vai bombar no mercado de mídia física, que é o que vai trazer o saudosismo. Ah, da minha época. Esse vai bater o olho na caixinha e vai falar, é assim que a gente tinha. Normalmente é retro game que usa assim. Sim, então eu acredito que produção nova de coisas em mídia física vai continuar existindo.
vai ser voltada para um público de nicho, mas desaparecer não vai desaparecer, assim como os CDs e os Blu-rays não desapareceram ainda. Ó, olha, você tem, vende vinil até hoje, cara. Uma loucura. Meu pai compra. É, então. Seu pai é um saudosista, é um retrô da música. É a mesma coisa que eu sou para videogame. Eu comprei um Dreamcast esses dias. É até algo que me vem à cabeça, né? Que o mercado de LP realmente cresceu. Tipo, a gente vê gente jovem comprando. Eu mesmo comprei um LP de presente para um amigo meu, sabe? Então, o futuro existe, né? Agora, só não vai ser tão grande. Sim, existe, cara. Então é isso aí. E você, ouvinte, o que, que você acha dessa discussão? Você prefere mídia física? Você prefere mídia digital? Como é que você acha que vai ser o futuro? Coloque o seu comentário aqui na postagem desse podcast lá no site nintendoblast.com.br. E não tem só esse podcast, não. Lá você vai encontrar notícias, você vai encontrar resenhas, você vai encontrar análises, você vai encontrar tudo que tem a ver com esse universo de Nintendo e universo de videogames que a gente tanto ama. Então é isso aí, seja você físico ou digital, um grande abraço para você, tudo de bom e até semana que vem. Valeu! Valeu! Tchau, tchau! Tchau, tchau, pessoal! Edição e sonorização feitos por Luigi.